estava pensando no congresso, eu pensei, falei, Deus, que experiência que nós temos? Quais são as nossas experiências? Qual é a nossa história? O que eu tenho para dizer? O que eu tenho para falar? O que eu tenho para compartilhar? Então, nós muitas vezes estamos realmente voltados muito para nós mesmos. Nós temos retroalimentar os nossos próprios sofrimentos, ficamos em nós mesmos. Sabe, minha casa, meu marido, minha filha, meu trabalho, sabe, nós estamos muito voltados para nós mesmos. Nós precisamos sair e ser o sinal do reino de Deus, sabe, para essa geração. E fica esse desafio. O que que nós temos feito? Qual tem sido a nossa colaboração? Qual é o sinal? O que que nós temos nesse reino de Deus? Então hoje, né, durante esse período todo, nós tivemos grandes desafios. E nós, isso aqui não acaba aqui, não. Quero dizer para você que isso aqui não acaba aqui. Tem muito trabalho para ser feito. Muita coisa foi trazida do profundo para um lugar mais alto. Mas Deus é tão maravilhoso.
Então, assim, eu queria louvar a Deus.